nossa floresta. Estamos aqui no nosso 16º Criarte. Um Criarte muito especial. Mas afinal de contas, todos os Criartes são especiais. Já estamos na 16ª edição. Mas esse ano tem um gostinho diferente, não tem? Afinal, ano passado não pudemos comemorar, fazer nenhum evento presencial. E este ano, mesmo temerosos, acanhados, resolvemos fazer com muito carinho, com muito amor e com muito cuidado, que é o que a gente tem que priorizar neste momento, é a saúde de todos os familiares e das crianças em especial. E aí ficamos pensando, já que vamos ter Criarte, como é que vai ser? Ai meu Deus, todas as crianças, os familiares juntos, como é que vai ser? Não pode ser no ginásio, não pode ser com público grande. Resolvemos fazer separadamente. E se fosse a mesma história, um tema só? Chapeuzinho Vermelho, por exemplo. Todo dia tem Chapeuzinho Vermelho. E aí, as mães sempre postam nas redes sociais, vai ficar muito igual. Como é que a gente vai fazer agora? Então, nós resolvemos fazer como? O grande tema é Histórias na Floresta. E cada momento teve o seu grupinho especial. Ontem nós tivemos aqui Peter Pan com o grupo 5, Branca de Neve com o primeiro ano. Já tivemos hoje aqui às 14 horas Chapeuzinho Vermelho. E agora vamos encerrar com a festa na floresta, com as crianças da Brinquedoteca. Sejam todos muito bem-vindos a essa floresta encantada. Obrigada pela presença. E toda floresta é encantada. E por ser encantada, eu convido agora a magia da floresta.
floresta encantada não podia faltar o verde, as árvores que nascem como sementinhas e crescem e balançam como árvores lindas e frondosas. Vamos, pequenas árvores? Vamos começar? Eu era uma semente, fui plantada em um jardim. Com o tempo fui crescendo e fiquei tão bonita assim. Tra la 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 la, tra la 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 la. Preciso de muita água, preciso também do sol. Assim eu pude crescer e ficar tão bonita assim. Tra la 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 la. Eu era uma semente, fui plantada em um jardim. Com o tempo fui crescendo e fiquei tão bonita assim. Tra la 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 la, tra la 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 la. Preciso de muita água, preciso também do sol. Assim eu pude crescer e ficar tão bonita assim. Tra la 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 la. floresta cheia de árvores, tem o rei da selva. Quem aí sabe quem é o rei da selva? O leão. Com vocês, o rei da selva, os nossos leões.
Eu sou o rei da floresta, conheço tudo por aqui. Eu ando por tudo, correndo e caçando, tem tanto bicho que eu já vi. Já vi um elefante bem grande, muito grande, tomando água pelo nariz. E quando ele espirra a água pra fora, parece um chafariz. Todo mundo! Eu sou o rei da floresta, conheço tudo por aqui. Eu ando por tudo, correndo e caçando, tem tanto bicho que eu já vi. Já vi um macaco marrom, pulando de galho em galho, comendo banana, coçando a cabeça e procurando atalho pra escapar da girafa que ia pegar seu lanche. A boca dela alcança a comida dos outros com aquele pescoço gigante. Eu sou o rei da floresta, conheço tudo por aqui. Eu ando por tudo, correndo e caçando, tem tanto bicho que eu já vi. Olhei bem pra cima, eu vi uma arara voando, toda colorida, tão bonita, e eu acho que ela tava falando. Quando olhei para o chão, vi a tartaruga, que não voa não, bem devagarinho ela caminha, e o casco é a sua casinha. Eu sou o rei da floresta, conheço tudo por aqui. Eu ando por tudo, correndo e caçando, tem tanto bicho que eu já vi. E nessa floresta, com esse rei leão, com tantas árvores lindas, não podia faltar as flores que perfumam tudo. E a elas amam a primavera, que é a estação das flores. E elas se abrem com todo o perfume para comemorar a chegada da primavera.
com a primavera, com tudo perfumado, não podiam faltar os nossos bichinhos maravilhosos. Com vocês, os bichinhos da floresta. Porque com tantas árvores lindas, flores, bichinhos, leões, a gente tem mais é que fazer o quê? A festa, né? Com vocês, a Brinquedoteca da Monteirinho faz a festa na floresta. Sensacional.
lotar aquele ginásio. Obrigada a todos pela presença. Agora a gente vai se organizar. Vocês querem tirar foto no palco, né? Com calma.